Fala pessoal, bom dia. Mauro Sérgio aqui, logo cedo para trazer uma reflexão da parte de Deus. Ontem chegou para mim uma pessoa reclamando de político, dizendo que político tem um sério problema de só procurar a pessoa na época de eleição, quando precisa de algo, quando quer se eleger. Eu concordei com o que a pessoa falou, só que eu pensei mais além e disse: nossa, nós somos políticos para com Deus, porque nós temos um problema de só procurar a Deus quando nós estamos precisando de algo. Só que a diferença nossa é que a nossa eleição, ela não acontece de 4 em 4 anos. Nós já somos eleitos por Deus. O nosso problema é que não procuramos Ele para agradecer, só procuramos Ele para pedir. Nós não somos diferentes dos políticos, às vezes, em nada. Só procuramos Deus quando estamos precisando de algo. Então, eu conselho para você: não procure a Deus somente por querer algo, procure a Ele por gratidão. Bom dia, um abraço a todos, em nome de Jesus. Ei! O que é isso? É pedra. O cara me disse que é meu irmão, que perdeu 40 quilos. É uma pessoa incrível, de uma história linda. Vamos treinar ali agora. A gente vai agora fazer um treino, meu filho. Esse aqui é o pedão. A gente tá indo ali agora no professor André Carlos fazer, né? O meu irmão já treina com ele há muito tempo. Eu arreguei. Mas eu tô indo fazer uma manta térmica. Menina, é muito pesado o treino, gente, é sério. Mas assim, não pesado que você não vai aguentar, entendeu? É pesado, pesado. Outra coisa que eu ia falar: o professor André Carlos, ele é um professor de TAF. Eu não tô indo pra uma clínica de estética, não. Eu tô indo fazer uma manta térmica pra academia, pra uma academia policial, entendeu, gente? Então assim, vocês vão ver que lá a estrutura é outra. Não vai chegar lá e ver rosas, não. A gente vai chegar lá e ver PEA. É isso. Geralmente fica 30 minutos na manta a partir do que quando a manta é esquentada, quando ela é aquecida. Então, de bola, eu vou passar um creme nela, um gel redutor. Esse creme que eu vou passar é que a própria Mainara trouxe, é dela, ela não tem alergia, já uso constantemente. O procedimento eu faço a pessoa de costas e eu nessa posição, mãozinha nas costas dela, lateralidade. Porque às vezes o cliente não gosta, que fica olhando para a barriga, para o abdômen. Então a gente faz esse movimento. Como o gel não é meu, pessoal, eu vou gastar até dar uma dor. Manta pra mim, o que é que eu uso a manta? Eu uso pra agregar as minhas aulas, que eu faço pro pessoal a preparação. O pessoal que tá treinando pro TAF. TAF, teste de aptidão física, pra quem passa em concurso público. E a manta serve pra quê, professor? Ela também relaxa a musculatura, infravermelho, umas luzezinhas. O que é que essa luz faz? Aumenta os polos, aumenta o metabolismo, ajuda na perda de peso. Eu devo fazer a manta de quanto em quanto tempo? Chega um momento que o aluno, ele está fazendo a atividade física e o corpo dele estabiliza o peso, ou seja, nem sobe nem desce. E aí o que é que acontece? A gente usa a manta para fazer um diferencial. Tem muita questão da retenção de líquido, isso, né? Isso também. Que é um dos meus maiores problemas, não só meu, como de mim também. Com a massagem redutora, porque aqui a gente tem um objetivo. O objetivo é fazer a musculatura trabalhar o abdômen dela, essa parte do corpo, formar. Deve ser sempre tentando fazer o movimento do abdômen dela. E a pessoa sempre na barriga negativa, né? Inclusive foi o professor que me orientou a fazer o vácuo. Isso, foi a respiração. Deitou a barriga pra cima. Como a Mainara vai ficar na manta, deitadinha, eu boto uma toalhinha embaixo do calcanhar, para quê? São as partes sensíveis do corpo, para não esquentar muito. Eu uso uma toalhinha em cima do pé também, que é para não queimar, e a gente não tem o perigo de estar abrindo a manta todo tempo, ou a pessoa está achando que está incomodada. Alguns clientes em Fortaleza já fazem manta. O único detalhe é que as mantas da clínica são feitas só mantas abdominais, ou seja, colocadas só na parte da barriga.
Já a minha manta, no corpo todo, ela serve para quê? Para prender medida do corpo todo. O relógio marcava aí 30 minutos. Ela demora de 20 a 25 minutos para aquecer. Depois que ela está aquecida, aparecem umas linhas delas aqui em cima, na própria manta. Aí eu poderia começar a marcar. Aqui é um procedimento normal, técnico. Eu acho que está fácil demais para ela, né? Então, hoje eu vou dar um upgradezinho na manta dela. Vai fazer a manta e a abdominal. Aqui é um aparelhinho. O pessoal pode dizer que chamar de corrente russa. Para quê? Para estimular, enquanto ela está deitada, o core dela, o abdômen dela. Lembrando que o abdominal, pessoal, não define barriga. Abdominal fortalece a musculatura do core. Ela sobe, desce, ó, a barriga dela é como se ela estivesse fazendo a contração. Não passa eletricidade nele, por quê? Porque ele é a filha. Aquela toalha que ela trouxe, puxo. Quando eu puxo essa toalha, eu já abaixei o short. A barriga já pegou e o que é que faz? Fica a parte exposta do abdômen da cliente. Mas Nara, acabou o tempo na manta dela, né? E aí agora a gente vai abrir pra ver como é que ela tá. Se ela... Ó, pessoal, ó. Jesus amado. Eu tenho agora 10 minutos dela trabalhando na parte inferior do abdômen para medidas corporais. Desenho da parede abdominal dela. Polegar, eu passei mãozinha facão. E agora, ó, com os dedos dobrados. São 400 abdominais naquela maquinazinha. Ou seja, tá muito contraída. Eu preciso fazer o quê? Fazer tipo uma soltura. E aí, o que é que eu digo? Tá lá paradinho, olha. Levanta, suspende. Tá encaixando na minha mão, segura. Pronto. Quando ela suspende os pés, ó, contrai o abdômen. E aí eu vou e uso o aparelho. Olha aqui, velho. Olha aqui, filma aí. Olha aí. Ó. Vamos lá, a hora da verdade. Só subir. Tá suando, transpirando. A barriga. Pedro, só foca aqui, ó. Ela ainda tá transpirando. Tá definindo também já, ó. Ó, desenho. Pois, gente, esse foi o procedimento de hoje. Foi a manta térmica, muita coisa, mas o professor explicou tudo. E é pra intensificar o meu projeto de 24, né? Até o dia 23 de agosto, eu quero estar saindo da casa de 70, em nome de Jesus. Lembrando que é um conjunto, alimentação saudável, atividade física e determinação. E o endereço daqui, professor? Rua Carlos Gomes, 116, fica no bairro de Fátima, então aqui pra receber todos. Fortaleza, viu? Pode vir.